bem-vindos a mais um vídeo. 7 da manhã, já estamos no Porto. Para aqui, direita. Estamos no Porto. Vamos fazer hoje a viagem Porto-Campanhã-Chinho. Já há algum tempo estávamos para fazer esta viagem e conseguimos vir hoje, portanto vamos aproveitar, vamos partilhar aí com vocês, espero que gostem. É um vídeo muito diferente do habitual que costumam ver por aqui, mas vamos tentar gravar coisas fixes. Vá, bora lá! Tem bicicletas, é por aqui. Sim, não partas a porta? Chegámos ao Pocinho, foi uma viagem espetacular do Porto até cá. Foi a segunda vez que venho aqui, Joana nunca tinha vindo, foi a primeira vez, por isso é que também já estávamos a planear vir aqui há algum tempo, porque eu tenho algumas recordações, era puto quando vim aqui, por isso quisemos vir cá visitar de novo e vamos agora explorar aqui um bocadinho, depois almoçamos e voltamos de novo até ao Porto. Já estamos melhor, barriga cheia e prontos para mais uma belíssima viagem até ao Porto de regresso e vamos gravar mais qualquer coisa aí, espero que gostem, para nós está a ser divertido e Gatinho, olá, anda cá, anda.
Não quero ir. Meti ele já no comboio lá para a campanha. Claro. Para casa? Para a junteira? Não, para a campanha. Nós vamos ver, já tem muitos gatinhos. Já estamos, último setor agora até casa, pequena viagem, correu tudo bem, foi espetacular, muito bonito, é aconselhável a todos a fazerem este passeio que nós fizemos hoje, espero que tenham gostado do vídeo, não há muito mais a dizer, é simples, é irem com um amigo, com uma namorada, com sozinhos até, e aproveitarem, darem um bom passeio e apreciarem o quão belo Portugal é, está bem? Vá, se és novo aqui no canal e viste este vídeo a primeira vez, bem, visitar o canal e ver os outros vídeos que costumo pôr aí mais frequentemente. E pronto, espero que tenhas gostado, subscreve aí o canal e fica ligado até ao próximo vídeo, está bem? Vá, um grande abraço para todos, tchau!